Já, já, nossa casa. Preciso falar-te sem demora. Sonha a nossa filosofia. Ria, ria. Os homens são assim. Não acreditam em nada. Pois saiba que fui e que ela adivinhou o motivo da consulta. Antes mesmo que eu lhe dissesse o que era. Apenas começou a botar as cartas e disse-me: a senhora gosta de uma pessoa. Confessei que sim. E então ela combinou-as e no fim declarou-me que eu tinha medo de que você me esquecesse. Mas que não era verdade. Errou. Não diga isso, Camilo. Se você soubesse como eu tenho andado por sua causa. Você sabe, eu já lhe disse. Não ria de mim. Não ria. É imprudente andar por essas casas. O Vilela pode saber. E depois... Qual saber? Tive muita cautela ao entrar na casa. Onde é a casa? Aqui perto, na rua da Guarda Velha. Não passava ninguém nessa ocasião. Descansa, eu não sou maluca. Acredita deveras nessas coisas. Há muita coisa misteriosa e verdadeira nesse mundo. Se você não acredita, paciência. O certo é que a cartomante adivinhara tudo. Vilela, Camilo e Rita. Três nomes, uma aventura e nenhuma explicação das origens. Vamos a ela. Vamos, vamos. Vamos sim, vamos sim. Os dois primeiros eram amigos de infância. Vilela seguiu carreira de magistrado. Camilo entrou no funcionalismo, contra a vontade do pai, que queria vê-lo médico. Mas o pai morreu. E Camila, então, preferiu não ser nada, até que a mãe lhe arranjou um emprego público. No princípio de 1869, voltou Vilela da província.
onde casara com uma dama formosa e tonta. Abandonou a magistratura e veio abrir banca de advogado. Camilo arranjou de casa para os lados de Botafogo e foi a bordo recebê-lo. Camilo. Vilela. Ah, meu amigo. É o senhor? Não imagina como meu marido é seu amigo. Fala sempre do senhor. Por favor. Vamos. E eram amigos deveras. Depois... Diga-me, Camilo, como vão as coisas no centro? Nossa, muito mais velozes do que você imagina. Não gosto dessa rapidez. Não gosto, não gosto. O Camilo confessou de si para si que a mulher do Vilela não desmentia as cartas do marido. Realmente, era graciosa e viva nos gestos. Olhos cálidos, boca fina e interrogativa. Era um pouco mais velha que ambos. Contava... 30 anos. Vilela 29 e Camilo 26. Entretanto, o porte grave de Vilela o fazia parecer mais velho que a mulher. Enquanto Camilo... Este era um ingênuo na sua vida moral e prática. Faltava-lhe tanta ação do tempo como os óculos de cristal que a natureza põe no beiço de alguns para adiantar os anos. Nem experiência, nem intuição. Uniram-se os três. Eu não te disse um brincalhão. Lembra-te das corridas? As damas. As damas, Camilo. As damas, meu Vou querido me amigo. Esquecer as damas, Vilela. Mas se bem me lembro, da última vez você venceu, mas agora eu vencerei. Desta vez... o adversário será outro. A convivência trouxe intimidade. Mas pouco depois... morreu a mãe de Camilo. E nesse desastre que o foi... os dois. Os dois mostraram-se grandes amigos dele. Vilela cuidou do enterro, dos sufrágios e do inventário. Rita tratou especialmente do coração. E ninguém faria melhor. Como daí chegaram, amor? Não o soube ele nunca. A verdade é que gostava de passar as horas ao lado dela. Era sua enfermeira moral. Quase uma irmã. Mas... principalmente era mulher. E bonita. Odor de fêmea. Eis o que ele aspirava nela e em volta dela para incorporá-lo em si próprio. Liam os mesmos livros, iam juntos,
a teatros, passeios. Camilo ensinou-lhe as damas e o xadrez. E jogavam todas as noites. Musa consoladora, é no colo do poeta que descansa a sua amada. Mas já não pode. Rita, como uma serpente, foi se acercando dele, envolveu-o todo, fez-lhe estalar os ossos num espasmo e pingou-lhe o veneno na boca. Ele ficou atordoado e subjugado? Vexame, sustos, remorso. Desejos. Tudo sentiu de mistura. Mas a batalha foi curta e a vitória delirante. Adeus, escrúpulos. Não tardou que o sapato se acomodasse ao pé. Ah, e aí foram ambos. Estrada fora, braços dados, pisando folgadamente por cima de ervas e pedregulhos, sem padecer nada mais que algumas saudades. Isso quando estavam ausentes um do outro. A confiança e a estima de Vilela continuavam a ser as mesmas? Um dia... recebeu Camilo uma carta anônima. Esta carta lhe chamava imoral e pérfido e dizia que a aventura era sabida de todos. Camilo teve medo? Sim. E para desviar as suspeitas, começou a rarear as visitas à casa do Vilela. Então este notou-lhe as ausências? Daí, o Camilo respondeu que o motivo era uma paixão frívola de rapaz. Candura gerou astúcia. Mas as ausências prolongaram-se e as visitas cessaram inteiramente. Pode ser que entrasse também nisso um pouco de amor próprio, uma intenção de diminuir os obséquios do marido para tornar menos dura
alevosia do ar. Ah, isso é verdade. Foi mais ou menos por este tempo que Rita, desconfiada e medrosa, correu à cartomante. E daí? Para consultá-la sobre a verdadeira causa do procedimento de Camilo. Vimos que a cartomante restituiu-lhe a confiança e que o rapaz repreendeu-a por ter feito o que fez. Correram ainda mais alguns dias. O Camilo recebeu mais duas ou três cartas anônimas, porém desta vez tão apaixonadas que não podiam ser advertência da virtude. Enfim, despeito de algum pretendente. E tal foi a opinião de Rita, que por outras palavras mal compostas formulou este pensamento. A virtude é preguiçosa e avara, não gasta tempo nem papel, só o interesse. É ativo e pródigo. Por isso, Camilo ficou mais sossegado. Temo que o anônimo fosse ter com Vilela. Aí, então, a catástrofe viria sem remédio. Bem, eu guardo sobrescritos para comparar a letra com as cartas que lá aparecerem. Se alguma for igual, guardo-a e rasgo-a. Nenhuma apareceu. Mas daí há algum tempo... o Vilela começou a mostrar-se sombrio. Falando pouco. Como desconfiado. Rita deu-se pressa em dizê-lo ao outro. E sob isso deliberaram. Camilo, você deve tornar a casa. Tatear o Vilela, e pode até ser que lhe ouça confidência de algum negócio particular. Ah, retornar à casa depois de tantos meses é confirmar a suspeita ou denúncia. Não, mas vale acautelar-me. Sacrificando-me por algumas semanas. Combinaram os meios de se corresponderem, em caso de necessidade. Separaram-se com lágrimas. Já nossa casa. Preciso falar sem demora. No dia seguinte, era mais de meio-dia, Camilo saiu logo. Na rua, advertiu que teria sido mais natural chamá-lo ao escritório. Ah, isso é verdade. Porque em casa, tudo indicava matéria especial. E a letra, em realidade ou ilusão, afigurou-se-lhe trêmula. Ele combinou todas essas coisas com a notícia da véspera. Vem já. Já a nossa casa. Preciso falar-te sem demora. Imaginariamente viu a ponta da orelha de um drama. Rita, subjugada e lacrimosa. Vilela indignado, pegando na pena e escrevendo o bilhete. Certo de que ele acudiria. E esperando para matá-lo. Camilo estremeceu. Tinha medo. E em todo caso, repugnava-lhe a ideia de recuar. E foi andando. Foi andando. Lembrou-se de ir à casa. Podia ser que encontrasse algum recado de Rita explicando-lhe tudo. E daí? Não achou nada, nem ninguém. Voltou à rua e a ideia de estarem descobertos parecia-lhe cada vez mais verossímil. Afinal de contas, era natural uma denúncia anônima, inclusive até da própria pessoa que já o ameaçara antes. Podia ser que Vilela conhecesse agora tudo. A mesma causa da suspensão de suas visitas, sem motivo aparente. Apenas um pretexto
fútil confirmaria o resto. Camilo ia andando, inquieto e nervoso. Não relia o bilhete. Mas as palavras estavam decoradas, fixas, diante dos seus olhos. Ou então, o que era ainda pior, eram-lhe murmuradas ao ouvido com a própria voz do outro. Vem já. Já à nossa casa. Preciso falar-te sem demora. Ditas assim, pela voz do outro, tinham um tom de mistério e ameaça. Vem já! Já! Pra quê? Era quase uma da tarde. A comoção crescia de minuto a minuto. Tanto imaginou ele o que seria passar, que chegou a crê-lo e vê-lo. Positivamente tinha medo. Chegou a cogitar ir armado, considerando que se nada houvesse, nada perdia e a precaução era útil. Mas logo depois rejeitou a ideia, vexado de si próprio. E seguiu, picando o passo, na direção do Largo da Carioca, para entrar num tílburi. Entrou, sentou e mandou seguir a trote lá. Mas o mesmo trote do cavalo veio agravar-lhe a comoção. Acontece que o tempo voava e ele não tardaria a intestar com o perigo. Quase no fim da rua da Guarda Velha, o tílburi teve de parar. Acontece que a rua estava travancada com uma carroça que caíra. Ao final de 5 minutos, reparou que ao lado, à esquerda, ao pé do tílburi, ficava a casa da cartomante. Quem Rita consultara uma vez e nunca. Nunca ele desejou tanto crer na lição das cartas. Também ele, em criança, e ainda depois foi supersticioso. Teve um arsenal inteiro de crendices que a mãe lhe incutiu e que aos 20 anos desapareceram. No dia em que deixou cair toda essa vegetação parasita e ficou só o tronco da religião, ele, como tivesse recebido da mãe ambos ensinos, envolveu-os na mesma dúvida. E logo depois, em uma só negação total. Camilo não acreditava em nada. Por quê? Já a nossa casa. Preciso falar sem demora. Há mais coisa entre o céu e a terra do que sonha a nossa filosofia. Quero consultar.
Vejamos primeiro o que te trouxe aqui. O senhor tem um grande susto e quer saber se lhe acontecerá cocoça ou não. A mim e a ela. Não tenha medo de nada. Nada acontecerá nem a um nem ao outro. Ele, o terceiro, ignora tudo. Todavia, é indispensável muita cautela. Ferve invejas e despeitos. Falou-lhe do amor que os ligava, da beleza de Rita. Camilo estava deslumbrado. A senhora restituiu-me a paz ao espírito. Vá, vá, ragazzo enamorado. Passas custam dinheiro. Quantas deseja mandar buscar? Pergunte ao seu coração. Veja bem, né, que o senhor gosta muito dela. E faz bem, né? Ela gosta muito do senhor. Vá. Vá tranquilo. Olha lá a escada. É escura. Ponha o seu chapéu. Tudo lhe parecia agora melhor. As outras coisas traziam outro aspecto. O céu. Ah, o céu estava límpido. E as caras joviais. Aqui. Chegou a rir dos seus receios, que chamou o pueris. Recordou os termos da carta de Vilela. E reconheceu que eram íntimos e familiares. Onde é que eu descobri a ameaça? Vamos! Vamos, depressa! E consigo, para explicar a demora, um amigo engenhou qualquer coisa. Parece que formou também um plano para aproveitar o incidente e retornar à antiga assiduidade. De
volta com os planos. Reboava-lhe na alma as palavras da cartomante, que em verdade adivinhara tudo, o objeto da consulta, o estado de espírito dele, a existência de um terceiro. E por que não adivinharia o resto? O presente que se ignora vale o futuro. Era assim, lentas e contínuas, que as velhas crenças do rapaz iam tornando de cima. E o mistério empolgava-o com unhas de ferro. Às vezes queria rir. E ria de si mesmo. Algo vexado. Mas a mulher, as cartas, as palavras secas e afirmativas, a exortação! Vá, vá, ragazzo, enamorado. E no fim, ao longe, a barcarola da despedida. Lenta e graciosa. Tais eram os elementos recentes que formavam com os antigos uma fé nova e vivaz. A verdade é que o coração ia alegre e impaciente, pensando nas horas felizes de outrora e nas que haviam de vir. Desculpe, eu não pude vir mais cedo. O que há?